Ó, temos para hoje aqui um HR fazendo barulho no filtro, como se estivesse soprando no filtro. Aí nós procuramos, não achamos nada. Tiramos aqui, ó, a tampa do comando de válvula. Procuramos tudo, não encontramos. Aí fomos ver regulagem. Aí depois demos um giro aqui para fazer a última regulagem. Dá pra ver ali, ó. Aqui, ó. Travou essa rondana. Comeu o comando de válvula. Aí vamos tirar esse comando agora e substituir ele. O outro já tá aqui do lado. Depois eu filmo de novo quando montar.